Olá pessoal, este é o Brasileirinho Tutoriais. Eu sou o professor Walter Júnior. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós vamos falar sobre os valores das multas de trânsito e a sua pontuação na CNH, na Carteira Nacional de Habilitação. Então aqui está, multas e pontuação na CNH. Vamos dar uma olhadinha. Vamos ver logo as penalidades. Pronto, neste quadro dá para a gente ver as penalidades, a sua natureza, se é de natureza leve, média, grave ou gravíssima, a sua pontuação para cada tipo. Se for a penalidade de natureza leve, a pontuação é 3. Se for de natureza média, a pontuação é 4. Se for de natureza grave, a pontuação é 5. E se for de natureza gravíssima, a pontuação é 7. Então, as pontuações variam 3, 4, 5 e 7, dependendo da natureza, da gravidade da infração. E nós temos aqui ao lado o valor em o FII. O FII já não se usa mais desde os anos 90, mas o DETRAN continua colocando ainda nas suas provas, textos ainda, esses valores e um FII e o FII. Era uma unidade de valor referencial que já não se usa mais no país. Então, de natureza leve, 3 pontos, 50 o FIS. De natureza média, 4 pontos, 80 o FIS. Eu nem sei se é plural o FIS, mas deve ser. De natureza grave, 5 pontos, 120 o FIS, E de natureza gravíssima, 7 pontos, 180. Vamos transformar isso aqui em reais, que fica mais fácil a compreensão. Então aqui temos multas e seus valores. Então aqui fica muito mais fácil o entendimento. Então aqui temos gravidade, continua, média, aliás, gravidade, a menor é leve, média, grave, gravíssima. Os pontos continuam, 3 pontos para média, 4 pontos para, aliás, 3 pontos para leve, 4 pontos para média, 5 pontos para grave e 7 pontos para gravíssima. Então, temos aqui agora a tabela à direita, os valores em reais. A gravidade média, a gravidade leve, o valor em real, em reais, é de R$53,20. Este é o valor. Quanto o condutor paga quando ele comete uma infração de natureza leve. Além de ter os 3 pontos na carteira, ele paga R$53,20. Se esta infração for de gravidade média, o condutor tem 4 pontos na carteira e uma multa de R$85,13. Se esta infração for de gravidade, for de natureza grave, ele terá 5 pontos na CNH e pagará uma multa de R$127,69. E se for de natureza gravíssima, ele terá 7 pontos na CNH e R$191,54 de valor. Agora, esses valores, no andamento deste treinamento, a gente vai ver que ele pode ser multiplicado por 3, por 5, por 10 e até por 20, dependendo da gravidade desta infração. Só que os pontos, mesmo que este valor, 191, seja multiplicado, como é o caso agora, dirigir alcoolizado. Esse valor aqui agora é multiplicado por 10, dá 1.900 e dá 1.900
R$ 915,40. Os pontos continuam só na carteira, 7 pontos. E neste quadro vamos ver os valores das infrações agravadas, o que eu estava falando anteriormente. Então, em uma infração gravíssima, onde ela vai ser multiplicada por 3, a gravidade é a natureza gravíssima, mas vai ser multiplicada por 3. O condutor continua recebendo 7 pontos na CNH, só que o valor chega a R$ 574,62. Se esta infração de natureza gravíssima for multiplicada, dependendo da gravidade, for multiplicada por 5, o condutor continua recebendo os 7 pontos na CNH, mas o valor passa para R$ 957,70. Se esta gravidade de natureza, esta infração de natureza gravíssima for multiplicada por 10, ele continua recebendo os 7 pontos, só 7 na CNH, mas o valor chega a R$ 1.915,40. Só que nós temos aqui ainda uma, a última, gravíssima, mas multiplicada por 20. Quando isso acontece? Vou dar um exemplo simples. O condutor foi pego dirigindo embriagado. Ele pagou uma multa de R$ 1.915,40, recebeu 7 pontos na carteira. Se num período de 12 meses ele reincidir, ele for pego novamente dirigindo embriagado, então a multa não será mais R$ 1.915,40. O valor da multa dele, que era uma infração gravíssima, é de R$ 191,54. Ela será multiplicada por 20 vezes. Receberá mais 7 pontos na CNH e um valor de R$ 3.830,80. Então, estes são os valores. A pontuação, a natureza da infração varia de leve, média, grave e gravíssima. Os pontos que o condutor recebe na carteira também variam de 3 pontos, 4 pontos, 5 pontos ou 7 pontos. E os valores, aí dependendo da natureza da gravidade desta infração, ela pode ser multiplicada até por 20 vezes. Bem, pessoal, este conteúdo programático faz parte da disciplina Legislação de Trânsito do curso teórico para quem está tirando a primeira habilitação, quem está tirando a PPD, a permissão para dirigir. Nós queremos avisar ao pessoal que está tirando a PPD que o canal Fênix Trânsito tem todo o material didático pedagógico disponível em vídeos inteiramente grátis. Acesse Fênix Trânsito, o seu canal de segurança e educação para o trânsito.